Salve, salve alunos! Sejam todos bem-vindos para mais uma aula de História, é, garoto! Lembrando que está faltando apenas 59 dias para o Enem. É. E aí, se preparou? Ah, ótimo! Então! É aquela coisa: vocês vão fazer a prova da vida de vocês. Já que chegaram no terceiro ano, nós estamos vendo o momento aí de enfrentar o grande desafio que é. Conhecer aquela prova e tirar de letra. Claro que vocês vão passar, eu tenho certeza disso, tá bom? Mas enquanto isso, vamos aqui nas nossas aulas, porque temos até o final do ano. Eu só tô te lembrando que o, o tempo, os dias que estão se aproximando, tá certo? Para a aula de hoje, claro que do meu lado eu tenho nosso intérprete Samuel. Como é que é nosso intérprete Samuel? É. Vamos lá, é uma Sim, claro que do meu lado tem nosso intérprete Sam, olha aí, já foi, tá bom? E na de hoje o que que nós temos? Joga na tela. Olha só que bacana a nova ordem mundial. Ou seja, após a Segunda Guerra Mundial, após a Guerra Fria, nós temos um outro contexto, uma outra formação do mundo. Nas últimas aulas eu falei sobre o mundo Unipolar, o um mundo bipolar e um o mundo unimultipolar. Eita, é muito nome, né? Pois é, na aula de hoje 42.2, iremos abordar o tema sobre a guerra ao terror. E na aula de ontem eu mencionei sobre isso, vocês viram, né? E também iremos falar um pouco sobre a teoria da conspiração. É, teoria da conspiração. Para a aula de hoje, aluno, tu também tens que avaliar criticamente os conflitos culturais, sociais, políticos, econômicos e ambientais. Claro, ao longo de toda a história. Para você ter uma visão geral. Eu não diria avaliar criticamente, eu colocaria avaliar com outro olhar. Né? Um olhar para a cultura, para o social, para a política e etc. Assim como também, aluno, tu terás que analisar o papel da justiça como instituição na organização das sociedades. Então, como é que está composto? A essa formação jurídica, como é que ela intervém? Como é que ela participa da sociedade? Qual é o grande papel que ela acaba absorvendo aí, certo? Bom, começamos então com essa imagem, a guerra ao terror. E todos sabem que foi dia 11 é, de setembro, é, mês 9, de 2001. Não foi isso? Que as torres gêmeas, o World Trade Center, veio abaixo mediante o um atentado, um atentado terrorista que vai sacudir, vai abalar toda a estrutura norte-americana. Isso de lá para cá começaram então a haver uma busca a esses extremistas que não aceitaram. A participação americana em, em território ali do Oriente Médio, né, do Paquistão, na região do Talibã e etc. Então, é, essa imagem, recentemente, agora no dia 11 de setembro, que nós celebramos, de 2021, ela foi bastante revivida. Não rememorada, mas revivida. Ou seja, todo passo a passo. É, as imagens que foram criadas no passado... Foram novamente exibidas... E com uma análise do, do tempo real... Ah? Não com a análise daquela época... Mas agora... E aí, observa... Tem toda uma, uma leitura que se faz... Ou que se fez... Mediante a esse atentado... Ah? E aí, claro que... No, naquele período de 2001... É, eu, eu, eu participei com alguns amigos que trabalhava essa questão por que, que o, o, o prédio ele veio abaixo. É? É, por que, que ele não tombou para o lado? E aí se fala, poxa, o, o avião adentrou nesse prédio. Imagina o avião lotado de combustível, ele explode e aí acaba que a estrutura desse prédio. Que era em aço, ele acaba esquentando, o, em outras palavras, destemperando, né? e aí é quando eles abrem para o lado e o, o prédio veio abaixo assim. Então tem toda uma, uma, uma teoria dentro da física e dentro da química, que pode ser trabalhado da forma como tombou para baixo e não para o lado, esses dois grandes arranha-céus, tá bom? No final de então, toda a Guerra Fria, senhores, os Estados Unidos se viram isolados na supremacia bélica no mundo. Por quê? Não tinha ninguém que pudesse concorrer com os americanos. Até porque a Guerra Fria, que inicia em 1946 e vai até 1990, lembram? Pois é. é os Estados Unidos acabam se tornando uma grande potência. porque em 91 a União Soviética ela passa a ser chamada de SEI, Comunidade dos Estados Independentes. É apenas o território russo que é formado. Apesar de a Rússia ter herdado a maior parte do arsenal nuclear da União Soviética, mesmo assim, a, a sua produção bélica estava bastante defasada o avanço da Ásia do Oriente China ocupou o segundo lugar é, em gastos militares em 2010 e aí você observa é isso que eu falei na, na última aula é, os Estados Unidos eles vão gastar 4.7 de todo o PIB norte-americano enquanto a China Gasta 2,2%. O Reino Unido 2,7%. A França, 2,5%. A Rússia, 4,3%. O Japão, 1% de todo o produto interno bruto. Aí tem a Arábia Saudita, olha, aí, que gasta 11%, muito maior que os Estados Unidos. Hein? E eu tenho aqui a Alemanha, 1,4%. A Índia 1.0, quer dizer 1%; 1% a Itália 1.8 e o Brasil 1.6. Só que o detalhe, eles estão gastando esses esses números, esses percentuais com base no PIB daquele país. Olha aqui o PIB. Hein? Por isso você vai, ah, professor, a Arábia Saudita ela está gastando 11%, mas olha o PIB comparado da Arábia Saudita com o PIB americano. Totalmente pequenininho, né? Some na vista. Some. 42 mil ou bilhões, ou, ou milhões, enquanto os americanos quase 700 milhões ou bilhões. É, a casa dos, dos milhões está aqui. A casa dos milhões. Então, o Brasil. Acaba gastando 33 milhões. Mas ainda há crítico. Mas para que gastar? tá? Vai ficar com o arsenal todo defasado? Daqui um dia os nossos soldados estão guerreando com baladeira, com estilingue, se não investir. Recentemente o Brasil fez uma aquisição de alguns helicópteros importados da Rússia, coisa de primeiro mundo. É? Então. Com base, ó, a, olha, olha o PIB da China, a, depois dos Estados Unidos, o maior da China. Aí eu tenho o da França, aliás, eu tenho do Reino Unido, eu tenho da França, aí eu tenho o Japão, e assim vai, decrescente. O Brasil é o que tem os menores PIB do mundo, né? Mas mesmo assim, acaba invertido. Olha, observe que esses dados foram coletados em 2009. Pela CIPRI relatório anual de 2011. É, de lá pra cá, 2011, para 2021, 10 anos se passaram. Não vai mudar quase nada. Pouca coisa. Vai mudar algumas cifras? Sim, vai mudar, mas não o, sufici o suficiente para fazer aquele escândalo. Tá bom? Com base nisso, aluno, deixa eu limpar pra você, para você visualizar bem melhor do que nós é, estivemos falando nessa lâmina. Ela é muito importante, porque ela faz o um resumo de todo o produto interno bruto e o, o percentual que cada nação acaba gastando. Beleza? Bom. Não é esse, esse aqui é o laser. Olha, marca texto aí. É não, eu não quero mais. Pronto, pronto. Agora acabei foi tirando aqui do. do pronto, cadê? Ah, garoto, tecnologia é outra coisa. Viu, Sâmio? Tecnologia, marca-texto, apontador, caneta, caneta. Ok. Não, mas eu não quero passar. Eu quero o meu marca-texto. Mas o marca-texto está grande. Vamos lá. É o marca-texto, apagador de laser, a caneta. Deve ser a caneta, né? Caneta, olha aqui, a caneta. Ah. Aí, pronto. Ei, é que eu vi esses números aqui, Samuel Aí eu fiquei assustado, eu fiquei nervoso. É muito PIB. Mas vamos lá. Com isso, senhores, o país mergulhou em uma profunda crise ao longo dos anos 90. Estamos falando da União Soviética, não é isso? Ó, ah, início de 2000. O que não permitiu que o país mantivesse a conservação de seu arsenal. Pois isso custaria muito dinheiro. Quando você tem um arsenal defasado, é, rústico, sem tecnologia, mandar outra. É necessário você mudar. Porque a tecnologia, senhores, ele avança. O arsenal Deixado pela antiga União Soviética, era, era muito pobre. Vocês imaginem um helicóptero desse daqui, ó. Ah, isso custa bilhões. É. Aí o cara tem quantos desses, mais ou menos? Olha a tecnologia usada nesse armamento. E sem contar tudo isso que os caras estão carregando aqui, ó: visão noturna, sensores, radares. A comunicação, nossa, é muito, é muito dinheiro para investir, no caso aí, nesse arsenal. Em face disso, os americanos precisavam de um novo inimigo para justificar os seus estrondosos investimentos em armamento e também em tecnologia bélica. E aí, claro que vai escolher os russos, né? Aí nós temos um, um míssil americano... Uma, opa, uma ogiva, né? É, e eles não vão abrir as redes jamais. Vão partir para cima. E no ano de 2001, um novo inimigo surgiu com os atentados do dia 11 de setembro, que vai ser atribuído à, à organização terrorista, a Al-Qaeda. E aí, senhores, olha esse, esse monte de ferro empilhados aí. Quantas pessoas morreram. E eu mencionei para vocês, foi é, 2.600, ou foi 700, não chegou a 3.000, ah? não chegou a 3.000. Alguns repórteres acabam dizendo 3.000. Eu já, eu já observei isso em algumas reportagens, eles falando, mas não chegou a 3.000, quase 3.000. Então, pessoas que. É, Costumava fazer todos os santo dia o mesmo trajeto, a mesma, a mesma postura. Tinha já uma tradição de acordar cedo, de pegar um táxi, pegar o seu carro e ir para o trabalho, subir nas torres e ali começar a trabalhar. Foi cedo. No Brasil, era uma questão de mais nove horas. Lá para ele, acho que era onze mais ou menos, ou doze horas. Por aí. Eu lembro que nesse período eu estava em sala de aula. Quando eu saí para tomar água, deixei os meus alunos, fui tomar água e tinha uma televisão nas sala dos professores. E a colega chamou: Corre, corre! Um avião bateu na torre nos Estados Unidos. Até pensava nisso. Um avião bateu. Até que, informações mais tarde, se deu conta que um grupo de terroristas. Tinham raptado o avião e eles iam jogar em cima do da Casa Blanca, a, a acabar com o governo ali, o coração. É como se hoje você pegasse o avião e fosse para cima do Congresso Nacional. É, os caras estão lá. Ou seja, eles queriam chamar atenção. Então eram vários. Aí depois começaram a vir as informações em detalhes, mais detalhes, e aí chegaram à conclusão que. Tantos terroristas raptaram tantos aviões que teriam tais rotas e que cada avião estava com uma composição de tantas pessoas. Nossa! E aí foram dias e até meses para poder fazer toda essa limpeza e procurar por é, sobrevivente. E aí, não encontrando documento que era encontrado. Tudo isso serviu como uma base para ter um cálculo de quantas pessoas morreram nesse atentado. Pessoas inocentes. Tia, se eu não me falo a memória, tiveram dois brasileiros que estão nesse, nessa relação. Tanto é que foi criado um memorial a essas pessoas que morreram e tinha lá dois brasileiros. Eu assisti uma reportagem que mostrava lá Caião, Cailão, coisa assim. Caian é, caian Kayane. Vamos lá. 11 de setembro então, de 2021. É, observe que mesmo com... Sendo... Sendo atacado... O patriotismo americano... Está ali, ó. E teve um grupo de... De... De, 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 de bombeiros... Que foram pego de surpresa, né? Esse grupo... Acabou é, sendo, sendo engolido né, por, esses, por um desmoronamento e também foram, foram agraciados. A explosão foi terrível. Aí você imagina cento e poucos andares o cara caindo aqui no desespero. Muitos acabaram pulando dessa torre, né, na tentativa de se salvar. Muito, você via as pessoas pulando. Você via a ah? nossa, foi um desespero total. Somente quem é isso, porque hoje tem cortes, né? Mas na época, cara, você via ao vivo as pessoas jogando. Incrível, olha lá! E aí aquele muito de, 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 de aço retorcidos, né? É muita, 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 muito, muito entulho. E aí, eu, eu não sei dizer para você, aluno, que se um passar do, do, do dia, do, do tempo, uma semana, duas semanas, encontraram alguém com vida. Eu não sei te informar. Né? Faz tanto tempo, faz, faz, vamos fazer 20 anos, né? Fez 20 anos, na verdade. Fizeram 20 anos. E aí, você imagina. Até porque, com o desmoronamento, isso aqui tudo estava quente. Tudo estava quente. A poeira que levantou, terrível. Terrível mesmo. É? Aí, bombeiro aqui em cima, bombeiro por aqui. Tudo na tentativa de encontrar uma vida. Mas é incrível, né? Vamos lá. O então presidente George W. Bush. É, os Estados Unidos iniciaram uma, uma frenética guerra ao terror e que foram gastos centenas de bilhões de dólares. Eu, eu lembro que o Bush recebeu essa notícia, ele estava dando uma entrevista, e de uma para outra, esse assessor chegou e falou no ouvido dele, o que está acontecendo, vejam, senhores, a cara de espanto dele, como é que é? E o assessor disse, nesse momento, Mahatma, Nova York, foi atingido por dois aviões, dois Boeings, e aí ele tomou par da situação, e claro, agora vocês imaginem, o cara, o, o, o líder como esse, vem para mim, vem para mim. Vocês imaginem um, um líder como esse, o Bush, ter que tomar essa posição de uma hora para outra. É, o instinto é muito rápido. Não não, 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 deu tempo de, não deu tempo de dizer assim, o que está acontecendo, o que está, o que está pegando, o, o que está acontecendo. Ok? É... Não deu tempo. Não deu tempo. Mas infelizmente. Joga na tela lá. Joga na tela. Vamos lá para mim lá. Vamos lá? Então. <laughs> o que nós temos aqui, aluno? Essa notícia. Essa notícia. Que infelizmente aconteceu. Certo? De uma hora para outra, o cara tem que tomar. Uma decisão. Vem para mim, vem para mim, vem para mim. Você está numa conferência, você está ali numa entrevista e de uma hora para outra você recebe essa notícia. Que? Suspende tudo e aí monta lá o comitê, reúne a galera, as cabeças pensantes, os assessores e aí vai me deixar a par da situação. Vamos lá, o que aconteceu? Olha, nós temos notícias preliminares, isso, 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 então... e temos que agir, isso é muito rápido, e a reação foi rápida também, tá bom? Na tela, vamos lá. Olha lá, primeiramente, os gastos se direcionaram à invasão do Afeganistão, isso já no ano de 2021, oh, 2001. Sobre. Bom, se buscava algum pretexto. Quer invadir o Afeganistão? Quer. Por quê? Qual a razão? Não. Nós temos que ir atrás do Talibã. Porque os caras que fizeram isso, eles se vangloriaram. Ei! Quem derrubou fomos nós. É? Fomos nós que derrubamos. Eles, eles assumiram o atentado, não foi, Sâmion? Eles foram para a televisão e disseram: ei, quem cometeu isso aí fomos nós, a organização Al-Qaeda. E aí, os americanos então começaram a bolar um plano, necessitavam chegar até o Afeganistão. Qual foi a alegação? Simples. O argumento utilizado pelos americanos foi de que o regime talibã, que governava o país, Deu suporte para que essa organização, chamada de Al-Qaeda, cometesse aquele atentado. E aí, meu, vai, é, é como se caçasse uma agulha no palheiro. Ei, nós vamos encontrar. E olha aqui, essa foi uma novela, novela americana, atrás. Do grande líder Osama Bin Laden, que se escondia inclusive nas montanhas. E até o fato dele dar uma entrevista. Se ele dar uma entrevista na caverna, uh, os caras analisaram que tipo de rocha era aquela, aonde se podia encontrar aquela rocha. Já tinha tudo mapeado. É incrível. Rapaz, é um estudo muito louco, sabia? Sabia, Samuel? É muito louco, porque conforme for aonde o cara estiver, eles pegam detalhes que passam despercebido e vão atrás do cara. E aí, para o mundo árabe, né? Poxa, de repente, um, um soldado do Ocidente pisa na terra deles, que eles chamam de terra santa, etc. Aí começa a haver a desconfiança. Bom, em segundo plano com a perseguição dos líderes dessa organização terrorista. Por quê? E aí destaque para, para ele, Osama Bin Laden, que foi encontrado que foi que foi encontrado e ali ele foi morto em maio de 2011. Quando se completou 10 anos desse atentado, veja que vem para mim, eu gosto de falar assim, bem, olhando no teu olho, aluno, vê a situação que, para os americanos, prazo é honra. Se eu dou um prazo, se eu falo, eu tenho que cumprir. Olha aí, chegou a 10 anos desse atentado, os caras conseguiram encontrar. Demorou 10 anos? Demorou. Recentemente o Joe Biden retirou, era até o dia 30 de, de agosto, para retirar o último homem. Ele conseguiu cumprir. Então assim, é, ele leva é muito a sério essa ideia. Se é para pegar, vamos pegar. Custe o que custar, mas pegaram. E trouxeram o cara morto ao fazer todo um levantamento diária até porque os americanos também contavam com olheiros do, ali, ali da, da região do Afeganistão, é? pessoas que trabalhavam para os americanos e que passavam informações e encontraram o local onde estava no Paquistão, Osmobilada. E ali foi montada uma estrutura, eles pegaram ele à noite. É? Já tinha mapeado, pontuado o local eles estavam... Qual era o quarto, qual era a sala, qual era a cozinha, e tudo, tudo, tudo. E aí que não foi à noite, os caras entraram, conseguiram capturar, matá-lo e trouxeram. E ele foi para o um alto mar, uma embarcação americana, que dava no apoio ali. Isso, fiquei bonito agora. Olha, parabéns, parabéns, O meu, meu editor-chefe é. Aí se ficou bem melhor. Pronto, eu vou chamar agora sim. E aí, ali acabaram fazendo o funeral como mandalém Talibã, e ele vai ser jogado no mar. Tem até grupos aí tentando recuperar os restos mortais do Osama Bin Laden, para poder enterrar e etc. Só que aí iria virar um. Uma área de peregrinação e etc. Olha só. Só que também, vejam só, é, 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 erros primários acabaram acontecendo. Quando os caras estavam em três, quatro helicópteros, um dos helicópteros não deu certo. E acabou que ele ficou e tiver que destruir para poder ir embora. Agora mesmo, com a saída das tropas americanas, olha que bacana, eu estou gostando. Eu vou querer agora esse meu editor-chefe. Eu estou... Tô... Eu estou parecendo um, um âncora de um jornal. É. Aí, eu, quando eu falo assim, aproxima, aí ele aproxima. Vem para mim aqui, vem para mim. Isso. Nossa. É isso, Sâmio. Não tá legal assim? Tá bom, né? Muito bem, muito bem. Ok, gostei mesmo. Então, agora que não saíram de, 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 de agosto, eles tiveram, deixaram para trás algumas aeronaves e tiveram que destruir todo o sistema eletrônico. Para quê? Para eles não terem acesso a esse material, tá certo? Gostei da. Vamos lá para o quadro. Vamos lá para o quadro. Isso. Parabéns. Olha aqui. Ele foi pego. Ele foi capturado. Foi morto no Paquistão. Os americanos então comemoram a morte. Se bem que a gente não comemora a morte, né, gente? Mas esse cara que foi responsável pela morte de quase 3 mil pessoas inocentes. Era uma honra, é uma questão de troféu, troféu mesmo. Olha lá. É, nenhuma nação, por enquanto, se atreve a estabelecer uma guerra contra o poderio norte-americano. E nós sabemos que eles são muito bons, mas o nosso exército brasileiro também é muito bom. Muito bem tratado. Aluno, você sabia. Que soldados americanos acabam vindo para o Brasil para ter a aprendizagem de técnicas de guerra na Amazônia, assim como também alguns militares nossos vão para os Estados Unidos também aprender essas técnicas. Tá? E o Brasil, aí nós temos o nosso exército brasileiro, acaba fazendo operações e mais operações é com tanques, carros blindados. Aviões, é, é, navios, porta-aviões. Quando as três armas acabam se juntando, a Marinha, o Exército a Aeronáutica, nossa, tudo isso para quê? Opa, ei, estamos aqui. Estamos vivos, hein? Estamos vivos. Então, até para não deixar os caras enferrujados, né, Sammy? Sammy não fala nada, fica só mexendo com as mãos. É? O inimigo agora. Ele é muito mais difícil de combater. Né? Uma vez que armas de destruição em massa não podem ser utilizadas. Pois são grupos que atacam e se escondem em meio à população civil. Isso em vários países acontece. É uma covardia, né? O cara quer atacar o governo, quer atacar uma nação, mas se esconde no meio da população e acaba que civis. Entro nesse, nesse rolo aí. Aí nós temos o, o grupo armado, deve ser o, o. Não vou dizer que seja o, o Talibã ou o Afeganistão, porque o do Talibã nós temos a bandeira branca, né? Essa aí já é uma bandeira negra. Mas os carros que eles utilizam, olha aí, grande maioria Hilux, etc. Esses carros estão muito bem armados. Vamos lá. Teoria da conspiração. Professor, o que que vê teoria, suposições, ideias? Agora, a conspiração é um, uma prática que você vai tentar realizar ali. Hein? Olha lá, existem várias teorias conspiratórias, mas não se limitando a planos governamentais clandestinos elaborados. Tramas de assassinato, supressão de tecnologia e de conhecimento secreto. E outros supostos esquemas por trás de certos acontecimentos políticos, acontecimentos culturais e também históricos. E é aí, aluno, que eu te chamo até a tua atenção. É, o que muitas vezes é apresentado para nós não é aquilo. Ah, já foi algo modificado, algo totalmente distorcido, que você tem que fazer essa análise. Vocês lembram que na nossa habilidade dessa aula, falava assim: analisar criticamente. Não é analisar criticamente, mas é um outro olhar que você tem que ter. Certo? Ó, Algumas têm sido tratadas com censura e com severas críticas por parte da lei. Tal como... Tem gente que ainda... Samuel... Tem gente que nega a existência do holocausto. Tem gente... Não, não existe. Caraca. O cara fala assim... Que o... O... O Hitler não morreu. O Hitler tá vivo. Michael Jackson está vivo. Olha só. Que John Lennon tá vivo, Samuel. Não tem como. Isso são teoria Tá... Aí o cara começa a dissertar, não, porque ele foi visto na Argentina, não, não sei o quê, para, para, para com isso, que ele está viajando na maionese. Mas existe esses dados chamados de teoria da conspiração. Elas costumam ir contra um consenso, a uma ideia, ou não podem ser comprovadas pelo método histórico, e, tipicamente, elas são consideradas semelhantes às conspirações. Autêntica. Aí o cara monta um quebra-cabeça, o cara faz um enredo que você acaba sendo convencido. Aí não dá para você falar, será? Atualmente, as teorias da consideração estão bastante presentes na web, sendo a forma de blogs, vídeo no YouTube, bem como também nas mídias sociais. Se a web aumentou ou não a prevalência dessas teorias, esta é uma questão de que ainda precisa ser pesquisada. E você encontra na internet muita coisa que presta e que não presta. Ah, a nova ordem mundial ela é vista como uma teoria da conspiração. Viu aí? <laughs> a nova ordem mundial é vista como uma a teoria da conspiração que afirma a existência de um suposto plano projetado para impor um governo único, coletivista, burocrático e controlado por setores elitistas e plutoc plutocráticos. E aí vai de certo, e de certo, e de certo, em nível mundial. Viu aí? Tudo isso é questão de conspiração. Um grupo pequeno, sigiloso e com grande poder com objetivos maléficos para a maioria da população. E aí, os mascarados estão aqui na, na mesa, da na tábua redonda de, Arthur, de de o rei Arthur... Hein? Em seu livro "A Sociedade Aberta e seus inimigos", Karl Popper utiliza o termo "teoria da conspiração". Aí o livro do cara, hein? Popper. Argumenta que o totalitarismo foi fundado, foi fundado em cima de teorias conspiratórias. Tudo bem, que recorriu a complôs imaginários conduzidos por cenários paranóicos, baseados no, no tribalismo, no chauvinismo e no racismo. Tudo bem. Alguns pontos aí eu posso concordar. Por exemplo, o fascismo teve isso. A teoria conspiratória. Deu certo? Deu certo. Mas isso não significa que os demais irão dar, ou que estão certos também. Totalitarismo é um dos exemplos. No Brasil, a dita URSAL, que seria um acrônimo para a União das Repúblicas Socialistas Soviéticas Latino-Americana, já era um meme que circulava entre a direita brasileira desde antes de existires, como o Facebook... Uh, e o Twitter. E essa o, o sal aí é, ultimamente foi bem falado, né? O Fórum de São Paulo, a mesma coisa. Há até dossiês na internet dando conta de que a trama para fazer tal país teria nascido no Fórum de São Paulo. Conferência de partidos, movimentos de organização de esquerda nascido em 1910. 990. Mas o que quer? O que com isso? Ah, quem está à frente desse grupo, quem são as pessoas mentoras, elas que vão dizer qual é o objetivo delas. 30 anos no Fórum de São Paulo. Ah, e aí, a seleção nacional de futebol, Neymar, Mestres, é, Soares e Zé Cavani, aí a música. A América Geral de Xuxa com o Sandy, Sarah, o hino da, da Usal. Então acaba utilizando esses personagens. Né? O próprio Neymar, o próprio Neymar, o Messi, etc. Para quê? Para dar uma, um argumento maior. E a música América Geral de Xuxa com o Sand, né? seria o famoso hino da Usal. Mas tudo isso são teorias. Eu, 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 eu não falaria a teoria da conspiração, eu o que está viagem da maionese. Pronto. Teoria da maionese. Mas como existe esse, essa ideia conspiratória, com certeza, com certeza. Aí quando fala aqui, por exemplo, é, dossiês com o seu peraí. Quer dizer que esse fórum, esse grupo que monta, tenta. Qual é a ideia dele? derrubar o governo? O governo está no poder? Então, só eles que têm que ficar no poder. Aí você, sabe, analisa os prós e contras e percebe que os caras não querem largar o osso, então, né? Não querem largar o osso. Então, eu imagino assim, uma sociedade vivendo de forma tranquila, tipo, por exemplo, na Irlanda, né? alguns países do primeiro mundo, que não tem essa, essas, essas picuninhas, né? Tem tantas outras coisas para se debater, mas os caras se prendem a essa de esquerda, de direita, que é nojento. é nojento. Eu, particularmente, acho nojento. Eu não ganho nada. Você também não ganha nada, aluno. Quem vai ganhar é quem tá lá em cima. Todos nós sabemos disso. É que tem esse poder de persuasão, né? Esse poder de, de, de convencer. Mas é isso aí, tá certo? Vem para mim. Aluno, nossa, fiquei bonito, olha só, bem grande. Gostei, meu produtor, fiquei bonito agora. Então, para você ter uma ideia, essa foi a, a nossa aula que falamos sobre a guerra contra o terror. Nós temos a teoria da conspiração que foi visto, né? E eu gostaria que você lesse mais sobre o assunto, que você pudesse pesquisar mais e procurar entender. Eu... Eu vou me arriscar. Eu acho que mexeu um pouco com você. Porque de tudo, os caras. Rapaz, ele está me olhando, né? Eu acabei de perceber que o, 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 o. Aí, o cruzadista. Rapaz, será que não é eu? Não. Eles têm ter olhos azuis, não é isso? Tem os olhos azuis. Perfeito. Ficou bem, bem bacana. Aluno, daqui a pouco eu volto contigo para poder fazer aquela revisão Rapidex. Não sai daí, não, que é muito rápido. Não dá nem tempo de ir ao banheiro tomar uma água. Daqui a pouco eu volto. Tchau, tchau.